como é que vai isso? Era aqueles cagados. Família grita, tudo bom? Não é isso? Ah, é, okay. Uma grita, não é? É uma ave, de rapina. Não, em vias de extinção. Por isso vocês tratem-me bem. Não, amigo. É. Aqui, conheço o SOS Carran. É esse mesmo. Se é da família. Levam 3 horas para atender a chamada. É, ah. Isso só. Na sementezinha. Olha, não é? É o homem! É, estás aí com disparate, homem! Tá, claro! Não faz mal! Já temos, oh, já temos a fama, vamos tirar o proveito, é, não é? É verdade! Tem essa e essa vale por pneus. Achas que sim? Tu não achas, é certeza? É que o diabo olha para isso, olha esse carro aí. Já está aí, não faz mal. Olha para isso. Os carros não matam cães. Sabe, não, ninguém aqui. Tem aquela vida que fizeste ao leitor. Lá fora foi o Francisco Dinha que filmou aqui. É, e o beijo a touro. Dá cá um beijinho. Está engraçado. Já teve um Canadá, nunca tem. Já, muitos anos. Mas não foi aquela ganadaria? Não, não acho que existia. Aquilo é uma maneira de eles matarem os soldados lá fora daquela maneira. Ah. Na fria foi um rapaz lá fora da Agual, o Francisco Dinha que andou para cá. Eu vi agora um dia desses. Vá lá e diz que o expulso, vá lá. Eu agora, está a ser malhão. Malhão, é? Tens que olear a garganta, é? Não, já não bebo, porque estou já morto. Não bebes água? Estive internado 5 dias. Ah, foi, e que é posto. Estás... Eu também tive agora 3. Estava a brincar ali a casa. Estou com as coisas lindas aí. Está aí, então. Estás com o impossível, não é?
Luís, como é Vasco Capiana, Vasco? Estou sempre a capiar. Estou é sempre a ser capiado. Isso aí. Isso aqui já não sei. Às vezes. Ei, Luís. Agora sim. Fala para ele. Fala para ele. Eu amo não é. Está. Bom. Oh, tem a casa. Bom, a Baixinho. Lá atrás, aqui para a frente, não. Assim é que se faz um pedido a um homem para ficar numa casa com uma tourada. Para vocês verem que não é só aparecer nos palanques, é, não é verdade? Chega ao seu pé de bom da casa e só tem um lugarinho para me sentar a ver a tourada, é, não é? Então eu ficava no Rui, que ainda tinha medo nenhum. Ah, é? Já foste capinho? Estás bom! Tens vendido muita batata, não? Ah, lá, um bocadinho, um bocadinho. É? A mulher, está a começar. Para o ano, a coisa vai querer. Eu também tenho os meus cafés, as minhas sociedades. Está tudo bom, já fiz uma vez. Não é a mesma coisa. Não tem nada a ver com a batata normal. Está aqui algo abaixo. Não, eu ainda quero mesmo. Ah, boa. Estás aqui com o saco cheio. Ah, isso é batata. Não, isso só vende batatas. Isso é o quê? Tu és especializado só em batatas? Só em batatas. Quem faz muita coisa não faz nada bom, não é? Ora, não sei. Quem faz isso não faz bem a batata. Olha, um bolonha. Um bolonha? É. Metes muitas achas para lá. É. Tipo, quando precisas de uma acha boa, está aqui uma para. Ah, eu conheço, eu conheço. Olha, grande espuma, como é que vai isso? Nós espuma, estás bom. Olha uma batata, vá lá. Olha, assim é que se vende um saco de batata. Já viste? Mas olha, me há 2 horas de mão. Só para vocês verem como é que se paga. É 70 cada um. 70 para ele, é? Vai, vende é 70. É o cartão Geovo, como ele, é? É. Aí olha aí. Está 2 é para cá. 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 Ah, estou lindo. Como é que está aqui? Ai, mas é muito boi. Deita muito boi. Deita ferro. Ah, mas isso é ferro. Mas eles não vão estar. É só uma marquinha. Olha a marquinha. É tudo a América. América, Canadá. Aqui é meu primo. Tem mais um que eu tenho que dizer, escutado aqui, o Carlinhos já. Está a correr bem. Agora estou parado, mas está a correr bem. Está a correr bem, está. O homem está aí bem acompanhado aí. Aqui é o maior pastor da nossa ilha. Não tenho dúvidas nenhuma, mas é o maior pastor na altura. Na altura. Não é na inteligência, é na altura. A inteligência é pouca. Ah, é? Mas pronto, a gente não pode arranjar nada. Está bonzinho. É pá, eu estive há 70 anos na América, cheguei hoje, mas não estou a gostar muito disso. Está a correr melhor. Já bebi uma dúzia de cerveja e gostava bem. Agora é uma pouco bem agora. Também não posso, beijar. Não, mas fui a 5 meses para deixar de beber, nunca consegui. Um polícia em meia hora tirou uma bebida. 500 euros de multa e 1 mês de carta presa. É verdade. Agora é um copinho de vinho ao almoço. Não, eu posso beber alma na pau. Ah, tu és para cagar que dizia assim. Eu antes quero levar pontos na cabeça que na carta de condução. Não, é para ir a penar, sabes como é? Ah, pois tem que ser. A gente quer a penar, é verdade. Está tudo bom. Está bom. Jesus! Oh, vai, bata! E vai para ali. Não quero, vou ficar aqui. Vou para ali fazer o cu.